afastar. Precisa de um continente pra lhe abrigar. Chato vão cruzando os ares, invadindo os céus. Bússolas de precisão não sabem lhe dizer em que ponto do oceano ele foi se perder. Rádios de sintonia tentam lhe dizer: existem muito poucas chances de sobreviver. Pânico e solidão a bordo do navio. Precisão não sabe lhe dizer em que ponto do oceano ele foi se perder.